E aí, João, o que que nós viemos fazer aqui? Vamos fazer uma filmagem, velho. É? Opa! Quem que você vai apresentar pra mim agora? Aqui chama Vidar. O Vidar, vamos abrir a porteirinha dele aqui. E o que que seu Vidar tem de interessante? Ah, rapaz, eu acredito que tem muita coisa, viu? Essa hora ele tá fazendo almoço, mas não vai ter problema. Eu não tô vendo fumaça no fogão. Será que ele tá aqui mesmo? Vamos chamar ele. Ô, Vidar! Não é bravo, não, não é bravo. Olha lá, tá ali. Opa! Cachorro é manso! É manso. Estamos subindo aí. Oi! A vaca estranha? É, aí é ruim, né? É meio brava ela? Não é brava, mas desgraça tudo. Ah. Arisca. Ô, seu Vidal, eu não quero atrapalhar o senhor. Se eu estiver terminando algum serviço aí, pode fazer lá. Não, não, não. Rapaz, mesmo. O gato tá comendo agora, eu vou descansar um pouco. Isso aqui é louro, Vidal. Hã? É louro. O que que é essa fruta? Eu acho que é louro, né, João? Não presta pra comer, não? Acho que não. O jacu vem aqui. O jacu come isso aí. Então dá pra nós. Se o jacu come, nós pode comer também. Mas acho que não presta pra comer, não. Que gosto tem? Rapaz, é doce, viu? É doce? Só então vamos comer esse molho. Só que tem uma mela danada, viu? Se nós... Que dizem... Você ouviu falar, Chico, que... Eu já ouvi. Passarinho come para nós comer, né? Não, não é passarinho. Diz que tudo que tem doce, você pode comer que não tem veneno. Não tem, é? Mas ele é doce mesmo. É. Mas se tiver diabetes... Olha, a mela. Mela? Se tiver diabetes, não pode comer, daí é doce. Não, mas esse doce aí é pouquinho, né? É, ué. É pouquinho. Então diz que o índio fazia isso, porque o índio não sabe nada, né? É. O índio não seguia, sabe. Ele seguia a natureza. O índio não sabe. Ah? O índio não sabe nada, né? É. Não, mas ele conhece a natureza. É. Claro. Né? Então o que é que fazia? Ele chegava no mato, porque para ele comer alguma coisa. Ele não sabia se era veneno, se não era. É. E ele via dessas coisas, né? É, só do mato, né? Só do mato, alimentando com aquilo que tem na né? Então ele punha na boca, se era doce. Ele comia tranquilo. Ele sabia e forte, os índios. E ele sabia que não era veneno. É, se não era doce, toma cuidado que pode ser veneno. É, Deus o livre, né? Ele disse que é assim o negócio. É. Não pode cair, que se cair, que valoriza o filme, senhor, né? Isso. Valoriza. O que que você estava fazendo lá agora, ô, seu Vidar? Eu estava pondo o gado para comer. Para comer? É. Mas tu deu um capim, o que que é? É capim lá. Ah, você tem capim. Daqui é capim. Tem capineira ali. É. Mas dá um farelo também, não? É farelo também. Farelo. E essa vaca brava, depois ela sai, não sai? Ela vai embora, ela, não vai? Não, depois eu vou apartar para fazer uma mamada, eu vou soltar esse. Ah, tá bom. Daí não tem importância aí, né? Ah, na hora que soltar pode? Aí pode. Ah, então se der para filmar essa hora, eu queria filmar, então. Ah, pode, ué. Porque daí eu queria ver o senhor lá no meio do seu gado. É, ué. Importante. O gado é. Sabe o que é, João? É lugar que vem muito pouca gente, é estranho. Ah, estranho, muito. Não tá acostumado. Ele não é acostumado, né? É. Verdade, é. Daí fala que diz que o caboclo chegou no que nem o Vidar, assim, né? Mexendo com o gadinho, né? Ah. Ele chegou e perguntou pra ele assim, escuta, quanto litro deita a sua vaca? Ah. Ele falou assim, a maiada ou a marrom? Ah. Ele falou, a maiada, ah, dá 10 litros. Ah, bom. E o que que ela come? Ela come farela. Não, o que essa vaca come? A maiada ou a marrom? Ah. A maiada. Ah. Ah, come farelo. Ah, tá bom. E daí, fez outra pergunta lá, e o cara disse, mas a maiada ou a marrom? Uhum. O cabo já tava puto já, sabe? Deixa a vida assim, né? É. Não, a maiada. Uhum. Ah, tá bom. Daí falei, mas por que você fala só da maiada? Porque as outras na sua falou, não, é que a maiada é minha. Ele falou, mas é marrom, a marrom também é minha. Eu? Abençoou. Você encheu o saco do cara. Esse papo não, mas o marrom também é minha. É, ué. Isso é conversa de mineiro, não é não? Deve ser, viu? É, ué. Deve ser. É. Vamos chegar. É, mas é. Não tem fogão de lenha, seu Vidar? Não tem. Não tem fogão de lenha? Não. Tô estranhando essa casa de roça sem fogão de lenha. Mas vou fazer um ali. Ah, vai fazer, eu já, né? Tenho feito ali. Uhum. Mas só que é as vozes, sabe? Ali atrás, ali tem um fogãozinho. Ah, eu fiz de barro. Ah, mas então tem? Tem. É.
Agora é difícil ver uma cara de roça, né? Desse jeito limpinha. Não, mas aqui tá aqui, aquele lugar fogão aqui, olha. Tá vendo esse sinal aqui? Ah, vai ser aí? Não. Era aqui. Ah, era aqui? A mulher desmanchou por uma da fumaça. Ah, mas é só fazer uma puxada boa, né? É, daí eu disse, mas não é bobeira. Quando eu vi, ela tinha desmanchado com o sobrinho meu. Ah, ele colocou um chaminé, né? Aí eu disse, quero ver o gás, vai ver o que é bom pra tosse. Aí é que mais caro, né? Daí, ela pegou e disse, eu compro o gás. E compra, até hoje ela compra o gás. Nós dois aposentados, ela e eu. Dá certo. Eu ponho no mercado e ela põe o gás e paga o gás. Mas daí, aí a gente tá apertando a barra. Ah, por favor, faça fogãozinho de terra. Ah, agora ela quer. Ah, aí por isso que você fez lá fora, então. Eu tenho que filmar. Aí eu fiz lá fora. Ô, Sobidar, eu não sei se o senhor vai almoçar agora, você pode conversar, o que que você acha? Não, eu vou quentar um cafezinho, não é de primeiro. Então quenta aí, fica à vontade. Ah, o almoço eu vou fazer, hein, pro senhor Tavaco, porque... Primeiro vai o senhor Tavaco? Primeiro o senhor Tavaco. Tá certo. Ó, o João, não sei se você quer tomar café, eu não tomo café. Não toma? Não, por mim não precisa, não sei se... Ô, João, toma um cafezinho, João? Ah, ele toma. Eu tô achando bonito esse armarinho aqui, ó. É. Bonito ele, né? É, ué. Ele parece antigo. Esse é antigo, esse é do meu pai, deixou. Esse era do seu pai, não era? É. Tô vendo, porque é bonito. Mas tem mais de 50 anos. Ah, tem. Esse aqui não é imitação. Esse aqui é de verdade. É. Vidal, vou começar falando seu nome inteiro, como que é? É Vital Francisco dos Santos. É xará meu então, Francisco também? É, ah, você é Francisco também? Eu também sou Francisco, é. Então. Seu Vital nasceu onde, seu Vital? Aonde eu nasci? É. Olha, eu nasci... Conhece Rita Quarteiro lá, da coisa lá? Peranchim, né? Peranchim. É lá no centro de neve que eu nasci, parece, é lá mesmo. Lá no Peranchim. Nasci em 43. 43. Eu tô com 70, tô no 74, né? 74 anos. É. O município que o senhor nasceu é Paraibuna, não é? É Paraibuna. Município de Paraibuna, é. Né? O senhor Vital, como que era o lugar que o senhor nasceu? Conta pra nós como que era a casa, o que que seu pai fazia, o que sua mãe fazia, o que que era, como que era? Aonde eu nasci? É. Ah, meu pai era carreiro. E minha mãe eu perdi muito novo, quando eu nasci, eu perdi minha mãe com 3 anos. Não lembro até direito, né? Aí meu pai ficou viúvo, casou outra vez. Aí tem outro bando de filhos, que é mais 5 filhos. Dos mais novos e 5 dos mais velhos. Agora nós temos 5 dos mais novos e 4 dos mais velhos. Um dos mais velhos já foi. Já foi. Uma irmã minha, né? Mas meu pai morreu com 77 anos. Mas minha mãe, coitada, ela com 32 anos, faleceu. Faleceu. Ô, senhor Vital, como que era a casa que o senhor cresceu? Ah, a casa era uma casa, nossa, eu lembro dessa aí, quando eu cresci, que meu pai morava ali, olha, nessa funtura que nós estamos aqui, pro lado do Cali, para lá da represa. Sim. Era uma casa sapé, que o senhor olhava assim, chegava o céu. E era um bando, aí meu pai, coitado. Ele morreu com 77 anos. Mas depois ele era forgadinho, tinha um gadinho. Tirava um leitinho, dava para comer e beber. Não tinha aposento de tempo. Depois ele aposentou. Mas aposentou e durou pouco, coitado. Mas então... Ele era carreiro? Ele era carreiro. Mas ele era carreiro para os outros ou para ele mesmo? Como que era? Esse tempo era carreiro para os outros. Para os outros? É. Então era como se ele fizesse serviço de frete para os outros? Isso, é. O que que ele carregava nesse tempo? Ah, ele arava terra. Puxava lenha, puxava cana, todas as coisas. Os outros chamavam ele na hora que precisava carregar as coisas. Quantas juntas de boi que ele tinha? É perto de trabalhar com 6 boi. 6 boi? É. Dependendo do serviço, usava mais ou menos junto. É isso. Para a terra, ele punha 4 boi só por aí.
Pato boi. Que é mais fácil para mexer, né? Uhum. Aí quando ele ficou mais folgadinho, coitado, durou pouco. Mas nós morava. Nós olhávamos assim, para entrar dentro da casa tinha a porta tinha quase tudo na mesa. Para a pessoa subir para entrar dentro. Ah, mas porque o alicerce era de pedra? É, não. Era o alicerce, era chão mesmo. Era chão? Chão. Mas então cortou um pedaço do barranco. A chuva foi chovendo e ficou no ar, né? Ah, tá, entendi. Quando dava uma chuva, nós olhávamos para cima e enxergava você. Eu não sei como é que a gente vivia, meu Deus. E olha, tempo do frio, coberto era pouco, a gente não tinha, né? Nós entrávamos dentro do sal de estopa. Entrava dentro do sal de estopa, dormir, e aí veio com um esteiro em cima. Mas esteiro marvado era liso, às vezes escorregava e caía. Esteiro tá boa? É, tá boa, é. E, mas dormia no chão ou dormia não, no andarinho? Não, na cama. Tinha cama? A cama de pau, igual aquele fogão. Igual esse fogão ali? Igual esse fogão, era estivado. Mas como que chamava essa cama de pau? Tinha nome, não tinha? Não tinha. Não era tarimba que eles chamavam? É tarimba, é verdade. Ah. É verdade, isso é. Mas forrava com a esteira por baixo? É. E daí fazia o travesseiro, né? Travesseiro fazia de... Como é que chama o nome? Marcela. Cheirinho. Tinha um cheirinho forte, cheirinho, né? Cheirinho forte, é. E o senhor começou a ajudar seu pai com que idade, o senhor Vital? Ah, eu quando eu caí no mundo, com 13 anos. Não, mas antes disso, o senhor não ajudava o pai? Em casa? Antes de 13 anos, eu ia na escola um pouco, mas não adiantou, eu não aprendi nada. Mas eu saí com 13 anos, ajudava ele na lavoura, porque ele plantava. Ah. Ele plantava feijão, ele plantava milho, ele plantava arroz. Aonde ele morava, ele tinha canavial, beber café, tinha tudo. Vocês plantavam cano para fazer garapa? Sim, para beber café. Para beber café. Uhum. E ele criava porcada. Porco, nós tínhamos chiqueiro aí com 3, 4 porcos, tinha 10, 15 porcos. Era chiqueiro ou era pasto de porco? Chiqueiro. Era pasto, chiqueiro? Era chiqueiro. Mas chiqueiro grandão para isso já, né? Uhum. Mas, aí eu fui embora. Aí eu casou com outra, com a madrasta. Aí a gente pegou crescer, a madrasta já não dava, coitado, Deus perdoe. Deu um bom lugar. E ajudou a criar, eu acabava de criar, né? Porque fiquei pequeno. Senhor, 3 anos. 3 anos, né? 3 anos fiquei com o pai. E aí saí no mundo. Eu ganhava R$2,50 por mês. R$2,50. E o dinheiro todo mês ele ia lá e buscava. Eu dava o dinheiro. Você dava tudo? Dava tudo o dinheiro. Mas ele não tinha que pagar a moradia, sua comida? Não. O patrão pagava? Pagava, eu já era livre. Eu já ganhava livre. E o que, que o senhor fazia? Qual que era o serviço? Ah, o serviço era fazer queijo, tirar leite. Então eu trabalhava de retireiro? É, retireiro. E fazia queijo também? Fazia queijo direto. E seu pai ficava com todo o dinheiro? Todo o dinheiro ele pegava. E o senhor achava bom pagar pra ele? Não tinha problema? Não, até 18 anos eu aguentei a mão. Até 18 anos. De 13 a 18 anos? De 13 a 18 anos. O senhor trabalhou pra dar o dinheiro pro seu pai? É. E outra. E aqui trocava dinheiro, pegava, mas não perdi nada. Porque ajudou um pouco ele e eu também não sofri, porque eu comi, bebi, tinha roupa lavado. Uhum. Mas sabe a roupa que eu pegava? Além de farelo, era cueca, calça e camisa de saco. Quem que fazia? Eu fazia, minha madrasta fazia e levava. Ah, levava o senhor lá? Levava. Olha, aí quando foi para arrumar meus dentes, daí já era homem, estava com o pai de 18 anos, né? Eu falei, pai, agora eu não posso dar dinheiro mais. Eu vou arrumar meus dentes e parei bom, não lembro até hoje. Tinha um dentista bem perto do banco, que é branco, Santo André era ali, chamado Alberto. Alberto é branco, né? Alberto é branco, conhece? Aí disse, ah, mas não pode, eu preciso do dinheiro. Eu disse, agora o senhor vai perdoar. Os outros filhos, o senhor tem mais filhos, se viram com os outros, que eu preciso agora. Aí catei o dinheiro, aí digo, ah, não. Se fosse que ele precisasse na roça, eu até dava um pouco. Mas tinha o gadinho dele, tinha os filhos, tinha as plantinhas, tudo. Estava mais folgado que eu não era mandado, né? E eu era mandado. Era mandado, é. Aí eu peguei e guardei um dinheirinho para mim. Guardar dinheiro, dinheiro rico. Sei, mas ele não achou ruim. Ele não gostou, mas ficou quieto, não arruinou, né?
Daí fui com o patrão ali em Paraibuna, um mineiro. Parei 10 anos, trabalhei 10 anos para ele perto de Paraibuna. Eu tirava leite, levava leite, vendia na rua, vendia na rua. Isso Paraibuna. Foi depois dos 18 anos. É, né? Depois dos 18 anos. Daí o patrão meu disse, olha, eu saí do patrão, vim embora para a roça. Resolvi fazer um pouco de planta. Feito o bispo, fui fazer a planta, não deu nada. Aí o patrão voltou atrás de mim. Daí, vamos embora, já veio, que eu vou dar uma mãozinha para você. Feitou, até eu voltei. Daí eu tinha uma porca criando, e quando vendia os porcos, ele tratava os porcos para mim até eu vender os porquinhos. Vendia tudo, o dinheiro era meu. E ajudou o senhor? É. Aí fui comprando uma bezerrinha. Comprava uma bezerrinha, comprava outra. Quando estava com 5, não via. Já no ponto de enxertar, eu vim embora. Ainda o pai do Lauro ali, que o dono veio. Aí eu não vi pariu. Comecei a tirar um leitinho. Aluguei o terreno com casa, e tudo por 400 cruzeiros, por 3 anos. Do leitinho fomentando. Quando estava com um gado bom, apareceu esse terreno aqui. Bom, queria 8 contos no dinheiro. Ninguém tinha. E queria criar o gado meu para dar lei. Eu dei todas as vacas a mim, fiquei com, comprei 3 fiados no vizinho. Daí fomos para ele trabalhar para o outro mãe. Aí ficou aqui. Mas era capoeira, não tinha estrada, não tinha nada. Chegado. Era capoeira? Mas não era nem pá sujo? Não, tinha pá sujo, mas tinha capoeira, a maior parte era capoeira. A maior parte capoeira. É. Aí comecei a tirar leite, e vai só para mim, acho que foi uns 40, uns 39, por aí 40 anos que eu tiro leite para mim, no meu nome. E aí, agora não tem mais não que eu tiro leite, ponto. Agora eu ponho leite e vendo para os outros, sabe? Ah, vendo para os outros, assim, picadinho, assim, né? Para os vizinhos aqui. É. Ah, mas, nossa, eu criei muito gado, aquela larga lá que vai para Paraibuna. Tinha ocasião de ter 50 cabeças lá. 50? E eu aí, só que esse dinheiro a gente vai gastando, né? É. Daí, depois que eu fiquei sozinho assim, loitando com o leite, logo casei. Aí a mulher também ajudou muito eu. Fazia o queijo? Não, vendia o leite e me ajudava a cortar trato, ajudava a fazer tudo, né? Ajudava tudo. É. Aí não tinha casa aqui, não tinha nada aqui, nós tínhamos um barraco, eu fiz um barraco. Foi ali, barraco ali. De pau ou não? Não, de pau e sapé coberto também. Coberto sapé? É, não tinha dinheiro para nada. E o leitinho que dava era a conta de fazer a conta da compra. Sim. O que sobrou do farol é a compra, né? Aí a mulher queria fazer uma casa, disse, enquanto não puder comprar o bloco, não faço. Mas você fez de bloco aqui? De bloco. Não foi de tijolo? Não, de bloco. Aí, comprei o bloco, fiz uma parte. Morei mais uns 20 anos quase. Aí fiz uma cozinha grande pra cá. Aí quando eu resolvi mexer com a casa, veio. Aí me direitei tudo num corpo, só era 4 águas, deixei tudo numa só. Numa só. É. Mas, nossa, a gente sofre, viu? Agora de cama é até, como dizer, até pecado, porque... A gente trabalhava, e não tinha, não caía nada, né? Eu gastava tudo. Mas fome nunca passou. Não, graças a Deus. Não. Ô, seu Vidal, vamos voltar lá pra trás, que o senhor já chegou aqui hoje. Nós começamos lá atrás, o senhor já explicou a história de como que chegou aqui, né? É. Mas eu queria saber, assim, quando o senhor era criança, o senhor brincava do quê, o senhor lembra? Ah, eu brincava com o carrinho de boi de cambuca. Quem fazia? Não, eu mesmo fazia, e o colega meu fazia. Aí puxava o carrinho, puxava, põe um boi ou sabugo. Boi ou sabugo. Viu, João? Valeu, que tempo, João. Aí puxava o carrinho de boi, com aquele sabugo. O Joaquim Batista, o Joaquim Batista, você não conhece o Joaquim Batista? Não, eu já ouvi falar esse nome. Então o Pedrinho Batista, o João, era parente, vós não é João? É. Então nós brincava junto, eu dizia pro pai que eu ia na escola e ia reinar o carro, brincar com a gente. Nós fazia mangueira, a vaca de sabugo, os bois de sabugo. Que tempo, né?
Ah, coitado. Brincadeira assim de. Aí a única coisa que tinha pra brincar era com o sabugo mesmo, não tinha outra coisa. Não tinha outra coisa. Não tinha. Mas vocês não pescavam, não caçavam, matavam passarinho? Ah, pescava, pescava. Então. Não, mas eu quando, olha, nesse lugar que eu tava com o pai ainda, eu era novo, e pescava na boca da noite, pegava muito mandi. Naquela ponte que passa ali. O João sabe, né, João, aquela ponte de neve ali? É, pegar o mandi para encardir ali. E um dia eu vim pescar mandi na boca da noite, eu era molecão, e não sei o que, pegou jogar pedra em mim. Eu desgracei embora. Fui correndo até em casa e o outro jogando até pedrada atrás. Nunca mais vim pescar na boca da noite. Ah, é? Eu era pequeno assim, e eu não sabia, o pessoal dizia que tinha saci, né? Disse, aí é o saci, né? Eu desgracei. Mas você já viu alguma coisa? Não, não nunca, nunca vi. Viu? Nunca vi. Mas já escutou muita história? Não, meu pai mesmo dizia que lá no Bonfim, meu taquareiro lá, você já lembra jogar do Padre Neve? Ele tava, disse que o baile abusou, que existia isso aí. Já tinha um coisa tentar lá de noite. E foi lá para fazer o... Para tentar o bicho. Chegou lá, o bicho tentou ele. Ele voltou para trás de bicicleta, ficou andando a noite inteira. Enquanto o galo não cantou, ele não conseguiu ir na casa dele mais. Não conseguiu achar o caminho. Não achava o caminho, mas ele ia lá e voltava, aí voltava. Que tinha uma porca com um deleitão, o pai também disse que via. E daí, o pai disse que desmaiou, mas a minha avó disse que era muito católica, né? Então ela pegou a fazer pedido, mas quando ele chegou na casa, viu o clarão da luz, caiu, desmaiou, ficou 24 horas acordado. Não pode ver o clarão da luz, né? Não. Quando chegou na casa. Diz que chegou, viu o clarão da luz e caiu. É que o bicho estava tentando mesmo, né? É. Agora eu não vi nada de clarão. Nunca viu. Eu só vi a carreira que eu fiz, né? E vai ao saci atrás de mim. Só não quis olhar para trás, né? Não, nunca foi. O espírito não viu, então. Não vi nada. É. E diz que no tempo da quaresma, né? É. Que também não pode... Não pode caçar, não pode entrar no mato, não. Senão perde. É. É isso mesmo? É. Na quaresma eles não prestam de fazer isso, né? Então, lá na sua casa, vocês não tinham banheiro de certo? Não. Como que era o banheiro? O banheiro ou era na atrás da bananeira ou na beira do brejo, né, João? Na beira do brejo. É. E papel limpava com o quê? Ah, com mato, qualquer coisa. É, cordão de frade. Cordão de frade. É o que tivesse na mão, né? É o que tivesse na mão, é. E banho, tomava como, seu Vital? Ah, banho tinha bacia. Bacia não, gamela. Ah, era de madeira. É, uma gamela de pau. De pau. É. E entrava dentro da gamela e se lavava a água suja mesmo, né? Não, não tinha mais sofrido, não. O sabão fazia em casa? Fazia. Coitado, sabonete. O senhor ia na terra, na cabeça da turma. Ah, ficava o rego do pente que penteava a sujeira. Como é que pode, meu Deus do céu? E hoje em dia tem tanta limpeza, né? Graças a Deus, né? Tanta frescura, né? É. E sapato? Vocês tinham sapato? Rapaz, mesmo, quando eu guardei um sapato que o pai me deu, eu tava com uns 14 anos, quase 15 anos. 15 anos. Ele me deu um par de sapato. Maeiro. Mas não era sapato, viu que pra gata roda? Sei. Que de barbante e coisa. Aham, sei. Isso era pra ir numa festa, atividade, João. Era pra ir na festa? Era pra ir na festa. Nunca tinha encaixado com a chave. Ainda comprei grande, parece que comprou grande pra mandar um servir. Porque eu tava crescendo, podia servir. Podia crescer mais, né? Mas usava só pra ir pra festa? O sapato? Ah, era só pra ir pra festa, coitado. Na roça era só no chão mesmo. Uhum. O pé não gasta, né? O pé não. Eu soube daí quando ficava doente, como que fazia? Ah, era triste, viu? Porque quando ele estava doente, era muito difícil. Só que o médico que tinha antigamente era médico mesmo. Ele olhava na gente e era o raio-x. Mas, coitado, tu tinha muito amarelão, muita coisa. Ficava sujeira mesmo, certo, né? Mas o doutor Felipe mesmo, né, tinha esse médico, era um médico brabo. É mineiro ele. Mas ele olhava na pessoa assim, o que ele dissesse era. Não precisava fazer exame.
E parece que é magnetismo já, sabe? É verdade. É médio bom, lembra o João dele? Doutor Felipe, né? Felipe. Mas era a coisa mais difícil ele passar no médio. Felipe de Melo. É, Felipe de Melo, isso. Mas o que, que ele dava para remédio para vocês? O que, que era? Ah, ele dava, mas era mais herdoso que tempo, né, João? Dosa, né? É. Tinha dose de vários tipos, né? Mas eu mesmo fui, depois de casado um dia, eu passei nesse doutor. Doutor Felipe. Eu cheguei no sindicato, eu pagava o sindicato. No leite pagava, né? E ele trabalhava no sindicato. Aí eu cheguei e ele saindo do sindicato. Brabo, nervoso, e dá um medo. O que você queria? Igual, doutor, saiu uma mancha no peito meu assim. Eu fiquei com medo igual, é a doença. O senhor falava em doença braba, né? Igual, é de certa bendita a doença. Corri lá nele. Ele bateu os olhos e disse, não é nada. Vamos lá. Vamos lá em casa, estou indo embora. Fui atrás dele, lá na Rua Nova, João. Aí ele entrou, pôs uma toalha nas minhas costas. Examinou. Não tem nada. Só que foi ruim para mim. Eu tinha um bolchão de mola, novo, bom. Tudo bem arrumadinho. E você chega na nossa casa, joga esse tipo pro colchão, pode até jogar fora se quiser, dorme numa esteira, não põe nada de que tenha lã, nada. Era alergia então? É, você tava... Aí eu disse, doutor, mas meu Deus, como é que eu vou dormir? Ele disse, não, remédio não tem remédio, o remédio é esse. Aí cheguei, aí a mulher jogou o colchão, nós ficamos na esteira. Voltou. Aí perdeu, tem até agora o arame do colchão. O arame. Tá lá. Tá na beira da cerca lá. É? É. Daí, pronto, foi o remédio. Sarou a mãe, acabou, disse que não dormi. A pessoa puxava e dava energia. E dava energia, né? É o médico geral, é isso? É. É ele que fazia tudo, né? Curava tudo. É. Ele era igual um raio-x, então? É, era um raio-x. Então o médico curava tudo, né? É. Que legal. Uai, tinha um menino aqui, uai, o dito do Joaquim Batista. Aconteceu a mesma coisa, um negócio que deu nele e não adiantava o remédio. E ele contou pra mim até. Aí, não, tô mentindo, isso é a fumafia do homem lá, um fazendeiro lá, de atividade. Ele vinha na roça, na fazenda, a menina arruinava. Ele voltava de vida e melhorava. Aí ele disse, vai lá na fazenda e não deixa a menina sair para fora mais. Deixa dentro da casa. E se agora no dia de vir, aonde ela brincar, você deixa ela brincar. Aí eu era um fazendeiro. E sortou a menina. Sortou a menina correu lá debaixo de um pé de maracujá. Esse maracujá Iguaçu. Brincou lá, pronto, já deu a energia da menina. A menina ficou ruim para morrer. Aí correu lá nele. Ele disse, onde é que ela brincou? O que que tinha em roda? Disse, o que tinha é um pé de maracujá em roda da casa. É onde ela foi. Então vai lá e corta e joga fora. É isso aí. O homem veio queimou o pé de maracujá. Não precisou levar a menina nenhuma vez mais. Olha só. Que médio, né? Esse é médio. Esse é médio. Mas pra mim, ele disse, uai, daí você... Nada de lã, nada de coisa. O sangue vosso não aceita. E você respira e puxa de noite. Uhum. De uma da Marcela, da coisa, não pode nada de lã, nada de coisa. E colchão, se quiser, se for colchão também, aí vem dentro do colchão, tá... O problema. Claro que o colchão não joguei nesse dia, né? Mas tirei fora, né? Já funcionou. Mas já funcionou. Eu digo, agora não sei o que que é, mas... Que o remédio não precisa mais mesmo. Sarou, né? Que bom. E queimava, que queimava. Eu digo, já tô morto, né? Queimava? Queimava aquela coisa. É que a respiração, certo? Irritava o sangue, né? Com certeza. E não tinha benzedeira, benzedor? Não, não. Não tinha aqui na sua região? Não tinha? Não tinha. Mas...
Coitado, mas era médico, isso não dava gosto. E como é que o senhor conheceu sua esposa, seu Vital? Ah, ele morava no mesmo terreno que o pai morava. E ele era camarada, não do pai, mas do fazendeiro. Uhum. Então ele morava para trás lá. E daí quando eu fiquei sozinho, né, começando a morar, né? Que idade o senhor tinha? Ah, eu já estava com 20... 22 ou 21, uma coisa assim. Mas o tio estava na flor da idade ainda, né? Sim. Mas como é que o senhor interessou nela, interessou no senhor? Como é que mandou recado? Como é que foi? Ah, não. Eu ia na casa do pai dela. O senhor já interessou, então já ia lá, né? Já ia lá. Mas já declarava isso? Já não? Já não. Só ia lá? O pai não deixava. Ah, coitado, trabalhava, lutava na vida já. Mas o que você ia falar? Que ia fazer o que lá então? Ah, eu tinha um irmão dele que era amigo meu, né? Ah, então você ia conversar com ele. Eu ia conversar com o irmão dele. Ah, tá certo. E depois nem não casemos na horda, aí nem eu trouxe ela pra mim. Aí, aí quando eu rendei e comecei a trabalhar pra mim mesmo, trouxe ela. O velho não achou ruim porque achou que eu tá aí. Ia ser uma boa pessoa, né? Mas ele deixou o senhor levar antes de casar? Antes de casar. Aí passou nem um ano, passou com o mesmo casemos. Olha que diferente, eu nunca escutei uma história assim. É? É. Aí nem um ano fiquemos juntos, já fomos com o mesmo, com o meu padrinho e com o mesmo casemos. Uhum. Mas agora, coitado, os novos de agora não aguentam um ano mais casado, talvez, né? Mas a gente vai. Mas que se inferna um com o outro, se inferna, depois de velho. Às vezes inferna um pouco. Inferna. Né? É. Mas se gosta ainda. Ah, gosta, porque. Não sabe ficar sem o outro, né? É. E teve festa no casamento de vocês? Não teve? Não teve. Não? Não, porque só nós dois, que, como diz, para fazer a festa nós tínhamos que casar, né? Ah. E mas, não teve. Mas casou depois, né? Nem quando casou não teve festa? Não teve nada. Mas porque o dinheiro era curto? É, o dinheiro era curto, né? Preferiram não dar festa. Não dar então. Festa, é. Mas... a gente passa muito pedaço na vida, né? E você tem saudade daquele tempo, seu Vital? Ah, tem saudade, porque, como diz, a família da gente que foi, né? Da saudade, ainda lembra, né? E até agora eu passo lá onde meu pai morava, que agora está cheio d'água. Agora encheu. Encheu. Mas era um varjão, eu lembrava o canavial, a rosar que plantava, né? Criar o porco. Era tudo bonito. Agora tá tudo deserto, não tem ninguém mais, né? Mas hoje tá melhor ou tá pior que antes? Não. Eu acredito que até tá melhor na situação, alguma coisa tá, né? Mas em certa coisa tá pior. Porque antigamente ele trabalhava e loitava e tudo era divertimento, né? E agora não, agora dá até medo, porque se sair meias olhos é perigoso, né? E antigamente a pessoa podia sair a zóio. Não tinha nada dessas coisas que tem hoje, né? Ladrão, essas coisas, né? E antigamente não. Coitado, podia. O povo era honesto mesmo, né? Podia largar uma casa aberta em perigo. E hoje não. Se descuidasse, a pessoa vira as costas e arrebenta a porta toda. Você falou em divertimento, o que era divertimento quando o senhor era mais jovem, assim? Ah, nós dançávamos muito forró, muita coisa. Aqui mesmo, quando eu comprei isso aqui, para fazer juntamento para roçar pasto, eu convidava 20 para roçar e 40 para jantar, para dançar o forró. E os músicos eram seis mesmo? Ou não, precisava chamar os músicos? Chamava os outros, eles vinham tocar sanfona. Tinha que chamar só os músicos, separados. É. E dançava até clarear o dia. E o que, que eram as músicas? Você lembra as músicas? Não lembro. Não lembro. Eu toco, era gostoso dançar, né? É. Então nós dançava. E agora não existe mais. Aquele tempo era mais divertido. Não é até muito tempo, faz pouco tempo que acabou isso aí. Faz pouco. Ué, eu já fazia muito tempo que trabalhava. Aqui mesmo eu fiz muito forró. Só que a turma para trabalhar tinha pouco.
Agora, para dançar o forró e jantar, João. Aí parecia mais. Dobrava contigo. Dobrava. Tá na hora de soltar os bichos lá, não? Ah, vou soltar daqui a pouco. Ô, João, quer perguntar alguma coisa pra ele? Não. Porque você conhece mais alguma coisa dele, né? Ah, ele tem umas histórias aí, rapaz. É isso que eu ia perguntar agora mesmo. Né, Vidar? Oi? A história que nós temos aí é aquele tempo que nós abrimos a porteira pro caminhão, né? Ah, é. É. Como abrir? Ah, abrir a porteira pro caminhão. É. E ganhava um centavo. O caminhão vinha, e nós disputávamos lá quem que pegava o dinheiro na frente, né? É. É moral do terco. É a porteira, era no mesmo caminho. Aham. Uhum. Então, quando nós ficamos nós três, né? O neném. Neném. Carlinho. Hã? Acho que é o Carlinho. Carlinho, não, mas o neném. É também? Era também. Aí, quando o caminhão vinha, o homem jogava uma moeda, nós acertávamos, catava. Mas peraí, vocês abriam primeiro o porteiro pra abria, eles, abria, né? Primeiro porteiro. É. Então, mas o homem parava pra dar, jogar, né? A prata. Aí nós tudo pulava em cima, o que pegava era o dono, né? É. Daí, um dia veio o tenente, né? Um pretão velho. E não sabia que nós pulava. Ele jogou a prata, nós pulemos e quase passou o caminhão de nós. Nossa! Porque ele não sabia, né? O Moreira sabia que jogava, sabia que nós ia pular, né? É. E ele não sabia que quase que passou por cima. É que tempo tinha porteira na estrada, né? Tinha. Se nós não conseguia a porteira, o próprio motorista tinha que abrir. É. Uhum. É porque não tinha cerca a par com a estrada, né? Estrada municipal com porteira. Com porteira. É, bem, né? Uhum. Bem tradicional da época, né? Sim. Daí vinha muito um pessoal buscar carvão, né? É. Daí vinha pela poeira, né? É. Se a poeira levantava longe, opa, passou a argueira, né? Vamos correr lá na porteira, né? Porque aí vocês abriam e ganhavam pratinha, né? Ganhava. E aquela coleção que me roubaram, o Chico, ainda tinha nota daquelas uma, por isso que eu estimava a coleção. Desse tempo? E as notinhas, dois, cruzeiro, amarelinha, eu tinha duas notinhas dessa amarelinha, e eu tinha uma notinha de um cruzeiro, azulzinha, né? Essa aí não lembro, não. É, não, louco. Não era o tamandaré? É, o tamandaré. Era o tamandaré, né? É. Tô lembrando. Acho que eu marquei esse tamandaré. Eu acho que era mesmo. É, o barbudão, né? É o barbudão. Então. Um cruzeirinho. Ô, seu Vital, e história de Pedro Malazarte? Você não lembra nenhuma, não? Não. Não lembro. Não é do nosso tempo, não. Como que não é do nosso tempo? É, não é do tempo. Que é isso? Mas que tempo vocês são, então? Pedro Malazarte, você sabia que tá fazendo um filme do Pedro Malazarte? Fazendo um filme dele? Tá fazendo, é. Já tá pronto o filme, vai lançar aí. É, tá fazendo. É. Eu não sei quem tá fazendo, mas... Pedro Malazarte tinha muita história, né? É. Ele tinha história que, nossa senhora, Mas viu, você quer filmar aqui dentro também? Quero, mostra a casa então. É, porque daí eu vou soltar, vai. O povo gosta de mostrar a casa, de ver a casa. Nossa, que gostoso. Você já entrou aqui, João? Uma cadeira chique, né, velho? Nossa, que bonita. É uma casa de caboclo bem diferente, né? Muito arrumadinho. A luz é muito. Olha que engraçado esse quadro aqui. Parece que tá pegando... Esse eu paguei. Parece que tá pegando fogo, né? É. Isso aqui os caras tiram de helicóptero e de avião e depois... É. O senhor tem algum altarzinho aí de algum santo, não? Tem. Onde que é? Aqui, ué. Agora deu. Quem que tá aí? Tem Nossa Senhora. Tem. Tem o Pai Eterno ali? Tem o Pai Eterno. Quem mais? Nossa Senhora de Fátima. Nossa Senhora de Fátima lá atrás. Pronto, tá bom. Esse é o verdadeiro da casa da gente, né? Até a chave, o carro eu deixo aqui, ó. Tu deixa a chave aí também? Deixa. Pra proteger. É. E tem uma sandinha que eu ganhei esse dia. Eu pus na chave, quer ver? Santa Cabeça. Ah, Santa Cabeça, eu falei. Já deu pra lá? Hã? Já vi, já. Aí, olha. Vou filmar ela. É a Santa Cabeça. O senhor ganhou? Ganhei. O senhor não foi lá, né? Não, é um colega meu. Uhum. Perguntou pra mim, se quiser, eu vou dar você. Eu quero sim, mas... Mas e se a Santa Cabeça protege alguma coisa em especial ou não? Não sei. Deve ser a cabeça, então. É a cabeça, com certeza, não. É. Aí você botou na chave do carro. É, botei na chave do carro. Eu gostei de sua casinha aqui, viu, seu Vital? Muito linda.
A mulher caprichosa, né? É, tudo arrumadinho, né? É. Muito bom. Gostei da divisão das coisas, também é interessante. Sem porta. É. Eu acho legal sem porta, assim. É, né? Olha que não tem porta, já percebeu, né? Ah, tá. Dentro da casa não tem porta. Antigamente não tinha, mesmo, né? Antigamente não tinha porta, mesmo. Não tinha nada. Antigamente não tinha porta, não. Né? Mas às vezes botava um pano, assim, né? É, tipo uma cortina. Uma assim. Cortininha, né? Não tinha porta, mesmo. Me deram agora cuidado, fazendo negócio antigo, né? Não tinha porta, não. Essa casa deve ser fresquinha no verão também, não é? Ah, eu fui. O pé direito alto também, né? É. Legal. Ficou boa mesmo. Quem forrou você? Foi o Doug, sobrinho meu. Ah, ficou bom. Fiz o laço. Né? Ficou bom. Ficou bom, meu pai. Olha lá, acabou aí, então? Vou lá soltar? Não. Eu vou na frente. Ah, pra... Daí vocês vão, daí já tem já frio. De uma piada. Ah, é? O caboclo tocava viola, né? Então ele viajava de um lado pro outro fazendo cantor, né? Músico, né? Sim. Violeiro. E daí ele viajando. Daí ele chegou naquele tempo, chegava. Você andava bastante, que você tava chegando, ficando noite, você tinha que achava uma casa, pedir pouso, né? É. Pedia pouso. Daí tava escurecendo, já ele parou numa casa pedir pouso. A mulher mandou ele entrar. É. Daí ele entrou, depois à noite, conversando, depois que tinha jantado, mandou bater para verificar que não tinha ninguém, só tinha ela, né? É. Ele ficou preocupado. Daí perguntou para ela, né? Mas cadê o... Ela falou, não, eu sou viúva. Sim, sim. Nossa, então deixa eu ir embora então, porque é viúva, né? Ruim, né? Não, vai ficar tranquila, rapaz. Não se preocupa não. Meu marido morreu faz tempo já e tô sozinha faz tempo. É. Vai ficar tranquilo. Daí na conversa que eles tiveram lá, ele falou para ela que ele era violeiro, né? Sim. É, violeiro e tal. E a coitada da mulher tava, né? Não via a hora, né? Viu? Fazia bastante tempo já, né? É. Daí isso que ela ficou animada, é hoje, né? É. Tava viajando, é hoje, né? Tirar o atraso. Pois é, tirava atraso aí de quantos anos, né? Ah. Desde que ela arrumou a cama pra ele, bem na direção da porta do quarto dela. Sim. Deixou a porta aberta, colocou uma roupinha bem provocante e deitou. Só voltou, deu um tchauzinho pra ele e ficou quietinha lá, só esperando, né? A hora. E o caboclo estava cansado da viagem, né? Dormiu, roncou a noite inteira. Ah. Nossa senhora. Acordou só no outro dia, a sorte estava quente já. Isso foi a perdida. É, daí quando ele acordou, que ele olhou assim, a mulher estava lá fora cuidando das galinhas, né? Sim. Jogando milho para as galinhas. Daí ele levantou, deu bom dia para ela e estava lá conversando com ela. Daí ele ficou admirado, olhava no terreiro, rapaz, tinha 10 galos. Né? Aqui tem 10 dois galo, só, né? A Marinha voava, tem 10 galos até hoje. Pois é, então vai ser igual esses homens. É. Tinha 10 galos e uma meia dúzia de galinha só. Já pensou? Daí ele falou assim, mas que negócio, eu estou achando uma coisa estranha aqui. Eu falei, o que que é? Eu normalmente é um galo para 10 galinhas, aqui eu estou vendo 10 galos aqui, uma meia dúzia de galinha só. Ih, rapaz, que nada. Só tem um galo aqui, o resto é tudo violeiro que nem o senhor. Assim. Galo mesmo aqui é só um, o resto é tudo violeiro. Tudo violeiro. E fica não dá nada, né? Coitado, mano. Tudo violeiro igual você, meu. Mas. Vamos sem conversar, então. Ô, João. E deu, João? Ah, ele foi pro outro lado, eu acho. Poxa, deixa uma coisa, poxa. João, pode vir. Aí já comeu. Essa primeira aqui? Oi? É ela que é assustada? É, essas duas é minha coisa.
O seu Vital, antigamente... Ô João, mas eu digo, João, aí... Eu não trato de todos eles, aí, porque eu não aguento fazer tudo, né? Mas você vê um bolinho aí gordo que é... Com essa bendita seca, vai só sentindo, né? Mas se a gente for fazer tudo, aí não aguento, aí tem umas 17 cabeças aí para comer. Cortar, picar, tratar. Pra todo mundo. Não... E rapar, não aguenta. A idade não dá mais, né, verdade? Não dá. O Luiz Carlos ainda consegue, né? Consegue, mas até tá no prego, coisa mesmo. Tá no prego. Mas que lá tira 2 vezes por dia, tira o leite? 2 vezes, tira 2 vezes. É muita tá coisa, prego, gente. Né? Sozinho, né? Sozinho também. Ele morre de trabalhar, né? Morre. Nem compensa. Não, mas quando a, gente, não, quando a gente é novo, João, aguenta. Mas a gente depois de velho não aguenta. Ah, não. Olha, eu, não é falar. Eu de primeiro eu roçava pasto aqui. Fazia uma coisa e fazia outra. Agora é uma cerca fazendo um mato lá, que eu perdi 2 cabeças ali. Uma vaca não foi erro, mas uma foi erro, morreu aqui. E eu tenho que fazer a cerca e eu não vou porque eu não venço, ué. Por que eu vou se matar lá? Mas eu tenho que arrumar um camarada. Mas tem camarada que não vale 10 conto e que é 85 conto por dia. Tudo isso. O Benino vai iara por aqui? É, o Benino trazer pra coisa mais. Né? Mas tem um tarde viola lá na vila, que ele roçou tudo o pasto pra mim ano passado. E ele vai voltar esse ano pra ver. Esse é bom. Esse pode pagar os 85, porque vale. Mas tem algum que você não tem vergonha de fazer uma beiradinha e passar vadia no interior nele e pagar. Ah, isso aí desanima, gente. O senhor falou de erva, né? É. Antigamente não tinha esses remédios, né, de veterinário, de casa rural. Como não, que fazia para lidar com o gado quando dava problema? Antigamente não sei. Antigamente era muito pouca criação, né, João? Era só pro gasto, né? Era só pro gasto. Eu sei, mas não assim, tinha movimento. Mas quando ficava doente, o gado... A murra ia, coitado. Não, porque, comia, né? Erva. Quando o gado pegava erva... E o gado pegava erva, morre mesmo. O pessoal comia carne. Comia carne, verdade. É, ué. Ou ali na gelina mesmo. Morria uma vaca ali, tirava o corpo, todo mundo comia. Todo mundo comia. Aí eu segui. E agora não, mas morreu, não via minha agora esse dia. Tamanho daquela lá, olha. É. Tá alumiando de gordo. Joguei ela ali atrás do campinheiro. Não abriram ela? Uai, eu falei pro Liseu, eu vim abrir, não quis. É verdade. Digo, não vai quiseram? Lá, Liseu. Vai lá, abra, não via. Se for a erva, né, e come a carne dela, porque eu não tenho receio. Ah, mas daí ia ver que era a erva. Era. É a aba bucha, né? É. Uhum. Aí ele disse, ah, não, porque eu tenho que ir na cidade, não sei o quê. A pessoa perdeu uma no viola dessa época. Aí eu paguei 20 conto para jogar ali. Ainda pagou. Tinha trazer o trator. Não, porque é o seguinte, a erva, o próprio sintoma você percebe que é erva, né? É, porque ela pegou. Incha a barriga. Incha a barriga. Daí, para evitar de dúvida, abre o estômago dela, né? Para ver o que tem lá dentro. Esparrama, né? Tudo para ver, assim, daí encontra a erva, né? Encontra. Daí pronto, tira a dúvida. Ah. É, pode comer sem medo. Sem medo. Mas, por exemplo, para tratar bicho, para bicheira, o que que passava antigamente? Ah, isso aí... Tem o curulim. Tinha o curulim. É o curulim, é. E agora tem um veneno aí que eu aí... Não, mas esse é novo, eu não quero saber. Eu quero saber antigamente como que era. Era o curulim. O curulim para matar bicheira. É. E berne, as coisas... Não sei, era tabaco, né, João? Tabaco de fumo. Tabaco. De fumo. Uhum. E hoje em dia, agora tem um veneno que eu compro aí, que eu comprei, que é veneno mesmo. Que eu sei que é veneno, não tarde com o osso banhar pro gado, banhar o gato pro carrapato. Tava numa vaca, me entalou lá e não levantava, e eu tratava todo dia. Ia no rio, não levantava, 15 dias tratei. Ia deitado do mesmo jeito, tava juntando bicho até. Aí falei com o Jair, Pri, quando o alzinho de colosso nela, aquela pita na hora. É um colosso, meu. É. É um colosso. Aí eu peguei, não queria aplicar, chamei o compadrezinho, porque eu tenho dó essas coisas, né? O compadrezinho vai levar perigo pra mim. Ah, compadre, eu não acho a veia. Ah, aí, na veia? É, tem que ser na veia. Aí eu peguei a veia da barriga ali, e apliquei uma dozinha, vai com... Pronto. Nossa. 3x2, quando eu voltei de tarde, lá tava duro já. No mesmo dia? Morreu. Ah, morreu. É, o veneno é na orla. Quer dizer que é um veneno perigoso. Foi bom, sabe por causa do quê? Eu banho o gado aqui. A veia cai aqui no coxo. Nossa. Coisa. O cardo dele. E no meio do trato, o gado come, né? É, não percebe, né? É. Ah, então o colosso mesmo. Vem, que nem aqui. Pra eliminar o sofrimento, né? Tá? É pra tirar o sofrimento do bicho, né? É, pra tirar o sofrimento.
Ah, eu digo, deixar ela pra sofrer só. A gente sofre e ela sofre, né? É. Então vamos tirar tudo de... Já acabou de tratar, Sultão? Já. Já acabou? Vou fazer uma pergunta pro senhor. Hoje em dia o pessoal tá muito com essa ideia de vir morar na roça, né? O pessoal da cidade, é. Tanto da cidade como os que já moraram e querem voltar pra cá. O senhor daria algum conselho pra esse povo? Ah, acredito que sim. Se eles tiverem saúde e forte, vale 10 vezes vir na cidade. Eu tenho uma irmã que mora, que ia me dar casa para morar dado. Eu não quero. Moro nesse barraco aí. É. Barraco não, sua casa é muito boa, viu? Pra falar a verdade. Verdade, viu? Olha. Mas você não troca. É, de verdade, eu dou dado para você. Você é aqui, você é de idade, é bobeira. Eu disse, na hora que eu não aguentar mais, eu entrego aí. Capaz de eu ir. É capaz de eu ir, né? É, capaz de eu ir, mas assim mesmo é capaz de ficar pra beira da estrada por aí, mas lá mesmo é capaz que não. Fiquei 8 dias pra mim. 8 dias valeu, acho que valeu 8 meses, João. Teve que não é desfazer, tive que ficar, porque tava doente. Tava doente, é. Então eu deitava na cama, eu tava aí pegando o sono, passava o bondão. Eu só acordava. Mas nesse outro dia, os olhos meus tava ardendo, João, eu não dormi. Você foi pra começar. Você é acostumado aqui. Você chega na cidade, em São José principalmente, eu já queria que seja, que é tá mesmo igual, né? É. Você chega cedo, quando eu for lá pro meio-dia tarde, São José já tá ardendo. Tá. Você já reparou nisso? É, ué. Já começa a arder a vista, por quê? A poluição. Aqui a sua vista costuma ser a poluição. É. Chega lá, você começa a... Que eu falo isso porque eu morei aqui na roça em 94. Você percebeu isso, né? Dor de cabeça e a vista ardendo. É, então. Se você notar bem, você vai perceber isso aí. É. Entendeu? Eu passei. Olha, eu acredito assim, que o cara, quando é novo e pega um bom emprego, vá. Porque ele pode arrumar qualquer coisa na vida para ele viver depois. Ganha dinheirinho, que é mais fácil de ganhar, né? Mais fácil de ganhar. Porque aqui tudo é com dificuldade para ganhar. Tudo difícil. O nego não pode pagar. Eu, por exemplo, tenho esse terreno aqui. Eu já que eu tenho que tirar dinheiro do bolso para roçar, fazer isso, eu tenho que tirar. Eu não aguento fazer, né? É. Se você não mas, é aposentado... Aí já não dá para comer e beber, como é que eu vou fazer? É, daí. Mas se o cara for aposentado, não precisar mais estar na cidade, aí é bobeira. É. Se, ainda mais quem tem carta, tem tudo, precisa qualquer coisa. Vai pelo carro, vai, né? Então você está falando, quem quiser vir para a roça, ou tem a saúde, é. Ou tem uma aposentadoria. É. Eu falei, você tem uma renda sustentável. Tem sim uma renda. Porque na roça, ele vive assim. Se ele tiver saúde e trabalhar, na roça ele vive sem ordenado. É. Ele planta o feijão, planta o milho, planta o arroz. Mas tem que ser bom, né? E tem que ser bom. Cria trabalhar. Porco, cria galinha. Cria porco, cria galinha. Sobrevive. Sobrevive. Planta mandioca. Ué, eu tenho um campão de mandioca ali. Sou muito sem vergonha, porque o braquiário tomou conta. E a mulher tá louca como tá comendo um galo de mandioca. E tem ali. Mas pra você arrancar a bendita mandioca, João? Tem que primeiro... Ca... Olha, vai cabo morre tentando fazer força. Nossa! A braquiária fez uma... Montou, fez uma testa por cima, você ressecou a terra. Depois que a gente cavou, a caixa raiz desse tamanho. Tinha que usar uma picareta. É isso que eu ia falar, picareta pra tirar, né? E é gostoso, né? Opa! Então tem isso aí, é uma mistura. Você cozinha pra beber o café frito, ou cozido, como é gostoso. Muito melhor que pão. Muito melhor, né? Vixe! De primeiro não tinha pão, né? Não. Mandioca você faz bolo dela. Faz tudo. É. Mas eu vou arrar um pedaço. Você come de sobremesa com um pouquinho de açúcar. É. Né? Escuta, vamos descer, vamos fazer um almoço, vamos almoçar? Ah. Não, vai o senhor que vai fazer pro senhor, porque nós vamos pra casa. Vamos almoçar primeiro. Vou descer a terra, né?
seco, né? Ô João, só que não é mistura. Hã? O frango mistura para de domingo. Ah. Porque você põe na visita, né? Ah, de visita. É. Só que hoje não vai tempo, né? Hoje não dá tempo de matar. Hoje não dá tempo. Hoje não vai tempo, né, Chico? É. Chegou tarde, hoje não vai tempo. Mas olha, aqui na roça muita coisa defende, né? Porco só... o frango fica caro. Eu ganhei um porco esse dia. Se você, eu dou uma coisa pra você. Você tem bastante espaço pra galinhada aqui. É que você tem, você sozinho, você não dá conta nem do gado. É. Mas se você criasse bastante galinha aqui, tudo solto, você tira dinheiro para despesa. Tira mesmo, é, vende bem. Vende bem. Aqui é 35, 40 quando um frango. É. Isso, então. É por aí mesmo. É. E a vez que quiser um ovo, tiver sobrando também, vende bem também. O ovo a 10 conto, a 12, você vende tudo. Vende. O garçom vende a 10 conto. A 10 conto, né? É, 10 conto. E tá certo. Aqui na roça você compra 8, né? 7, 8. Mas na cidade é 10 conto. O que acontece é o seguinte. Pois, mas vamos falar a verdade, não é falar. O ovo pra mim não é mistura. Essas coisas. Ah, um a só é. Não vale nada? Não, eu também, eu também um só não é. É, um tem, é verdade. Tem que ser uns três. Uns três ovos. É. Aí sim. Um ovo não é mistura. É um ovo. Eu a mulher ver frita ovo, digo, ah, pra mim tá fazendo. É, pra mim um só não, tem que ser uns três. Agora, aí já serve, né? A mistura. É. Agora a galinha, João, um cardinho dele no macarrão, é gostoso. Oh, nem penso. Ô, Vidal, você pega o feijão morno, com carne bem grosso. Você não esquenta, deixa ele morno só. E frita os três ovos, deixa ele meio, meio mole. É. E pega um arrozinho feito da hora. Nossa, E você vê aqui. Vai, meu Deus, né? Me livre, porque eu fiz brincadeira. Isso aí é coisa do mundo, viu? Ô, João, eu não tava com fome, mas agora você falou isso aí, deu. Deixa eu pensar nesse ovo que eu falei agora, né? Já deu fome. Deu fome. Agora você vê bem, Vidar. Você vê ali no sítio, quando eu tava com o sítio ali, eu devia ter umas 120 cabeças entre galinha. É pato, peru, ganso, marreco, e a frangada que tinha e as galinhas, eu tinha acho que umas 120 cabeças. Sim. Eu gastava um saco de milho em 10 dias. Então quer dizer, dava 5 quilos por dia, né? É. 5 quilos por dia. E fora o, né, quando eu vinha pra cá, o que acontece? Eu vinha muita gente por causa da represa, vinha muita gente em casa. O que eu fazia? De manhã eu não tratava das galinhas. Para pegar? Não, para poder ela limpar o terreiro, porque o pessoal ficava pescando, a criançada pesca. É. Carazinha é peixe que criança, toda criança e mulher gosta de pegar cará, né? Gosta. Que é o peixe fácil de pegar. E para eles parece um tucunaré, né? É. Pega uma carazinha e dá aquele, faz o maior barulho, grita, que faz um gorrião, parece que pegou um peixe de 10 quilos. É coisa de criança e de mulher. Só que eles vão trazer para casa, mas ninguém mexe, ninguém limpa. Joga lá. É, joga, verdade. Joga. O que eu fazia? Chegava de manhã, eu não tratava da galinha. Eu tava de botina, eu pegava ela e fazia assim, ó. Espremia o cará? Espremia no chão, para ela desfazer um pouco. É. A galinha vinha em cima. Comia. Não ficava uma sujeira no terreiro. Comia tudo quanto era a carazada velha que tinha lá de amanhecida, que o pessoal pescava e jogava no tanque. É. Quando você descamava os peixes, né, que pegava peixe bom, que você descamava. As escamas limpavam. Esparramava lá, a galinha vinha e limpava tudo. Eles comiam escama também? Fazia, come. Come. Ué. Então, agora o cachorro, se Deus lhe comer a escama, morre. Morre, né? Ele nem come, né? Não, acho que não come, né? Espetar com gordura de come. É. E vem morrer uns pares de cachorro no carro. Ah, estrava. E morta. Não desfazia. Você ajudia, mas galinha não, galinha pra comer. Então você vê bem. Uhum. Então você tinha toda essa vantagem das galinhas. Daí, eu chegava a tirar uma dúzia por dia de ovo. Agora vou pensar hoje, uma dúzia de ovo por dia, você vai tirar 30 dúzias no mês. Dá 300 quanto? 300 quanto. Se eu gastava 3 sacos de milho no mês, quanto não sobrava? Então, comia hoje a quanto? 50 quanto? Não, 37. Nossa senhora, conta barata, hein? Muito barato. Aqui tem a carne, né? É. Então você vê, mesmo que você compre o milho, você ainda consegue. Ainda consegue. Se você conseguir vender 10 dúzias por mês, você paga o milho e sobra dinheiro, né? Paga o despesa dos frangos seus. Isso é verdade. Mas tem que soltar tudo, deixar solto. É, deixar comer. E tem uma coisa, não sei como é que, não sei, aqui tem bicho, né? O cachorro do mato? Pega. Tem, pegou uma galinha dentro da gaiola. Então, eu tenho que arrumar um perdigueiro bom,
O preguiçoso está de noite. Deixar um perdigueiro bom aqui, porque que farece de longe, deixar ele solto, senão ele não vê as criadas. Não, mas esse meu... Pega. Esse outro está amarrado ali. Coitado, se um gavião vai em cima aqui, ele vai por baixo. Você tem que manter o bicho. Se chegar um bicho aqui com o taicato, mas esse dia eu tenho fechado ele. Ouviu? Vai descer? Não, vamos esperar, eu faço almoço. Não, o ouro faz almoço. Mas o pessoal está esperando nós lá, já está todos esperando nós lá. Nós marcamos lá. Não vai dar tempo de matar o frango mesmo? O frango não tem jeito, mas... Ô, senhor Vital, deixa eu agradecer ao senhor, obrigado. O ovo na cozinha. Obrigado. Na cozinha o fogo, o frango, o ovo. O ovo? O ovo na cozinha, o ovo e com algum macarrão, até igual. Não, Vital, obrigado. Não comer nada. Não quer ver um gole de café? Não, agora já chegou, já fiquei esperto, né?